Esse garrote é um garrote muito bom, mestiço aí do Nelore. Tá certo? Já dá pra comer. Opa! Bora! R$800, seu Damião Rocha. R$800 no garrote. R$900. Oi? Olha. R$1.000 castelo do povo. R$1.000 castelo do povo. R$1.000. Castelo do povo. Foi castelo. É. R$1.000 no garrote. Quem der mais? R$1.000. R$1.000. Quero ver eles vir pra cima. É, esse é um mestiço da hora aí do lado pro Fabiano Rabelo. R$1.000. R$1.010. R$1.020. R$1.100. R$1.100. R$1.150 aqui, Gonçalo. Gonçalo, fala aí. Gonçalo. É. Tá certo. Olha aí. É, R$1.150 no garrote aí. O João presente. R$1.150. 1.200. 1.200 castelo do povo. É, Gonçalo, aqui é assim. Castelo gosta de. É, castelo é fogo. R$1.200. R$1.200. Polioa! R$1.200. Ainda mais. Doni duas! R$1.200. Ninguém dá mais do garrote? R$1.200. Ninguém dá mais, eu vou vender. Não posso demorar muito, que a hora tá em cima, hein? Pra começar a festa. Temos horário. R$1.200. No Nelore aqui, do lado pro Fabiano Rabelo. Eu vou levantar o braço e vou vender. R$1.210. Não sei quem botou, mas estou ouvindo. Eita! R$1.210. R$1.210 no garrote. R$1.210. Vai deixar levar, Castelo? Por causa de R$10 dentro do garrote, eu não deixava. R$1.210. R$1.220. R$1.220 no garrote. O garrote é bom? O garrote é bom. R$1.220. Bora aí, meu amigo. Filma o garrote. Vai aí pro leilão da festa da senhora. R$1.220. R$1.250. R$1.250. O menino de Edivo aqui. R$1.250. R$1.300, Chita. R$1.300. R$1.300 no garrote. R$1.300. Eu vou vender o garrote. É, vou vender o garrote, vou vender a chieta, vou vender. Dole 3 e tá vendido, chieta. É seu garrote. R$1.300. Bora, Nena. Ok. Bora, Gonçalo. Tu comprou o garrote pra gente comer, fazer o churrasco lá para o ano. Mas fica pra próxima. Amanhã tem mais. É isso aí, meus amigos e minhas amigas. Em nome da comissão da festa, a gente agradece a presença de todos vocês por hoje, né? E amanhã tem mais festa, com certeza. E é. Aí tá certo, tô convidado. Muito bem. Atenção, vendedores de cartela. Leva cartela aí nas barracas, que estão vendendo cartela nas barracas. Lembrando que o bingo hoje é 5 chamadas. Cada letra é um prêmio. Cada letra é um prêmio. Bota aí o cachorro, a onça atrás do cachorro, pequeno. O pessoal tá querendo ouvir aí a onça correndo atrás do cachorro pra ver como é que é. Bota aí pra esse povo escutar. Esse povo que vem lá de fora não sabe nem o que é uma banda. Bota aí.
festa. Ó, Zezé, escuta. Da igreja. Valeu, gente. Obrigadão, meu irmão. Nossa Senhora do Remédio proteja você e sua família. Vamos embora. Vixe, Maria.